Nem tudo que se vê pode existir. Quando não há um som que nos faz sentir, todo ao seu redor pode emitir sons que fazem você ver o que é ser feliz. Não deixe o silêncio te enganar. Ouça o som que vem do coração. Tudo que você deve saber é que a voz que está dentro de você te mostrará onde deve andar. Só precisa escutar. Tudo que você deve saber é que a voz que está dentro de você te mostrará onde deve andar. Só precisa escutar. Nem tudo que se vê pode existir. Quando não há um som que nos faz sentir, todo ao seu redor pode emitir sons que fazem você ver o que é ser feliz. Não deixe o silêncio te enganar. Ouça o som que vem do coração. Tudo que você deve saber é que a voz que está dentro de você te mostrará onde deve andar. Só precisa escutar. Tudo que você deve saber é que a voz que está dentro de você te mostrará onde deve andar. Só precisa escutar. Não deixe o silêncio te enganar. Ouça o som que vem do coração. Tudo que você deve saber é que a voz que está dentro de você te mostrará onde deve andar. Só precisa escutar. Tudo que você deve saber é que a voz que está dentro de você te mostrará onde deve andar. Só precisa escutar. Deixe o silêncio te enganar. Ouça o som que vem do coração. Olá, meu nome é Thiago Leonardo e você acabou de assistir uma das minhas versões. Caso você tenha curtido, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Até mais, beijo!